A teste e não tá batendo não. E agora aqui? Deixa eu ver aqui pra mim. Ah, é, pode ser também aí, né? Ah! Ah! Não. Tá, tá batendo aqui, ó. Olha lá. Embaixo, é isso aí. Oi? É isso aí. Gerenciar dispositivo, bota ali. De repente tem que botar como padrão. Ah, beleza. Pô, delay do caralho. Eu uso o negócio de reparo, cadê a porra do reparo dessa caralhada aqui? Você mandou o link por dentro? Mandei, só que acho que ele cagou. Tá, vai estar aqui, ó. Aí depois você tá gravando, né? Tá gerando o aqui. Aí eu só quero ver depois. Pra baixo tem um pano mesmo. Pano mesmo é anunciado, mas no vídeo mostra. Se ele habilitar uma função, tem ele para de realimentar. Tem hora que o delay aumenta, tem hora que aumenta, entendeu? Uhum. Salvou essa porra.